chegamos na aula número 12 do maternal. Gente, mas tá passando muito rápido, né? Os dias. Fala 12? Fala, lição 12. O primeiro encontro dos irmãos. Tássia, você tem irmãos? Tem. Tem, não! Mas é muito bom ter irmãos. A mamãe tem irmãos, sabia? Tem a tia Thaís e o tio Alessandro. Muito bom, muito bom, muito bom. Tássia, você tá com a Bíblia? Mostra pro pessoal a sua Bíblia. Fala, vamos ler a Bíblia, gente? Vamos. E o nosso versículo, Tássia, está escrito no livro de Jeremias. Tássia, você lembra de Jeremias? Fala, sim. Sim. Quem era Jeremias? Fala, profeta. Profeta. Ai, muito bom. Vocês lembram também, criança? Então, nosso versículo está escrito, ó, Jeremias, capítulo 29, e o versículo 11, que diz assim: só eu conheço os planos que tenho para vocês. Você sabe quem está falando isso, Tássia? Ah, o Senhor nosso Deus. Ele sabe os planos que ele tem para a gente. Planos de bênção, Tássia. E hoje nossa história vai continuar falando desse jovem aqui. Você lembra o nome dele, Tássia? Esse jovem que ganhou um casaco colorido. Ganhou do papai dele. Olha só, do papai dele, do Jacó. E ele ganhou o quê? O José. José, fala José. Isso, José, ele ganhou um casaco colorido e lindo. E lembra que os irmãos dele venderam ele como escravo lá pro Egito, Tássia? Fala, que peninha! Aconteceram muitas coisas na vida do José. Olha aqui, Tássia, história. Aconteceram muitas coisas. Na sua Bíblia tem a história do José. Aconteceram muitas coisas na vida do José, gente. José foi morar lá na casa de um homem chamado Potifar. E lá, a mulher de Potifar fez muitas maldades para José. E assim, José, ó, ela mentiu para Potifar. E assim, José foi parar lá na prisão. Tássia, que triste. Além de escravo, agora preso. Ai, que tristeza. Mas, olha só, o José, Tássia, era um sonhador. Lembra que Deus mostrava as coisas para ele em sonho? E ele também sabia falar o que estava escrito lá, que estava dizendo em sonho das pessoas. Um dia, olha isso aqui, ó. Olha aqui, um dia o faraó, o rei do Egito, o faraó, fala, faraó, teve um sonho muito esquisito e ele chamou todo mundo para ir lá para falar para ele o que estava dizendo aquele sonho. Mas ninguém, Tássia, ninguém sabia. E José estava, enquanto isso, na prisão. Olha assim, ai, a cara dele de tristeza. Como é a cara de tristeza? Como é a cara de tristeza, Tássia? Faz a cara de triste. Faz também. Isso, a cara de tristeza de José. Então, o faraó teve esse sonho e ele não sabia. Ele chamou todos os magos, as pessoas que interpretavam sonhos, para falar o que que era. Olha só ali aqui, ó. Ninguém não sabia nada. Não é hora da atividade ainda. E ninguém, Tássia, sabia qual queria dizer aquele sonho dele. Você já sonhou, Tássia? Sim. Sonhou o quê? Eu dormi. Você dormiu? E sonhou com quem? Mamãe. Comigo, que delícia. O sonho era bom? Era um sonho bom. Só que o sonho do faraó não era um sonho bom, Tássia. Que esquisito. Só que depois falaram pra ele bem assim: faraó, tem alguém lá na prisão. O nome dele é José. Ele sabe dizer o que significa o sonho das pessoas. Ele falou que ia acontecer algo em relação ao meu sonho. Interpretou o meu sonho. Falou que ia acontecer e realmente aconteceu igual. E aonde está esse José? Perguntou o faraó. Onde que tá? Traga ele agora. E aí foram buscar ele lá na prisão. Falaram que estava na prisão e foram buscar José. Quando chegou lá, o rei nem precisou contar direito lá para José o que tinha. Ó, começou a falar. Deus deu um entendimento para José, para ele saber o que o faraó tinha sonhado. E aí ele explicou para faraó: olha, faraó, o seu sonho quer dizer que vai ter 7 anos de fartura, mas também vai ter 7 anos de muita, muita fome sobre a terra. E aí o faraó falou: e agora? O que nós vamos fazer para vencer isso? Aí José falou assim: olha, você vai precisar estocar alimentos, você vai precisar guardar muito alimento,
para que o povo aqui do Egito não tenha fome. Olha ele falando com o rei. E aí o faraó falou assim: mas quem é mais capacitado para fazer isso a não ser você, José? Você é a pessoa certa para fazer isso. Então, José, tudo que você falar que tem que ser feito, vai ser feito para a gente guardar esses alimentos. Levantou ele, mãe. Ah, levantou ele, olha. Agora eu tava falando com o rei, com o faraó. E aí, José, aí o rei falou bem assim: agora, José, você vai ser o governador do Egito, você vai governar. E tudo que você mandar fazer, todo mundo vai fazer. Você vai estar somente abaixo de mim. Então você vai ter muito poder para você fazer tudo o que for preciso para administrar as riquezas, para que não falte alimento no tempo que vai haver falta de alimento. E aí, Tássia, aconteceu o quê? Veio a fome, Tássia. Veio a fome, não tinha mais comida em lugar nenhum. E Jacó e os seus filhos começaram a sentir fome lá na terra deles. Eles já tinham perdido tudo, não tinha mais nada para comer. E aí falaram assim: agora, aonde que tem comida? Ai, os irmãos de José começaram a sentir fome. Ai, que fome! Nós vamos morrer de fome! Aí lembraram que lá no Egito tinha comida. Exatamente. E os irmãos de José, Tássia, foi tudinho lá pro Egito. Olha só. Chegou lá no Egito, eles foram pedir comida para quem? Para José, o irmão deles que eles tinham vendido. E José imediatamente reconheceu... Aqui o José. E aqui os irmãos dele. Imediatamente viu que aqueles lá eram os irmãos dele. E você acha que José falou assim: ha, vocês fizeram maldade para mim? Agora não vou dar mais comida, não vou dar comida para vocês. Morra! Você acha que ele falou assim, Tássia? Será que José foi maldoso dessa forma? Não! Fala, não! Ele era um homem bom, tinha Jesus, Deus no coração. E olha só, ele foi e arrumou comida. Olha os sacos de comida aqui. Para os irmãos dele levar para lá, para a terra deles. Só que ele falou bem assim: vocês vão, pode ir. E ele perdoou. E ele não contou que ele era o José. Até que os irmãos deles vieram de novo para o Egito e foram pedir mais comida. E ele falou assim, aí ele revelou que ele era o irmão José. Falou: eu sou o José, aquele que vocês venderam como escravo, irmão de vocês. E aí eles ajoelharam e falou: nos perdoe, José, agora você vai nos matar, o que você vai fazer com a gente? Aí José falou: não, eu não vou fazer nenhuma maldade com vocês. Eu perdoo vocês. Olha só, Tássia, que atitude bonita, né? Fala: muito bom. Muito bom. Muito bom. Aí perdoou os irmãos. A cara dos irmãos de medo. Achando que José ia fazer maldade assim como eles tinham feito maldade. Mas José pagou o mal com bem. Isso mesmo. E perdoou. E assim eles ficaram, ó, felizes. E os irmãos... ele ficou feliz, jogaram José pra cima, se alegraram, porque o perdão, quando nós perdoamos as pessoas, o perdão alegra o nosso coração, o nosso Deus se alegra quando nós perdoamos os nossos amigos, os nossos irmãos, Sácia. Aquelas pessoas que fazem mal pra gente, assim como José, os irmãos dele fez mal pra ele, mas ele perdoou e foi só alegria. Olha só, Tássia, jogaram José pra cima. Bem assim, eles ficaram felizes ao encontro dos irmãos. Que bênção, tá? Você fala: uhul! Faz igual José. Quando eles fizeram com José: uhul! Viu só como o perdão alegra o nosso coração? Hã? E aí eles foram perdoados. E aí José terminou falando bem assim pra eles: ó, o mal que vocês fizeram foram revertidos em bem, porque Deus me colocou aqui para salvar vocês da fome. Hã? De alegria, tá? Assim, ó, uhul, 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 de alegria. Jogar eu. Jogar você. Depois mamãe te joga pra cima, pode ser? Então bate aqui. Yes! Agora, tá? Se vamos cantar um louvor? Igual de José? Aí tem que ser a mamãe e o papai pra gente conseguir te jogar igual fez com o José. Depois a gente faz isso, que tal? Bom, né? Uhul!
Agora, filha, vamos cantar? E hoje nós vamos cantar batendo palmas, tá bom? O nome, mãe. O quê? O hino, o preço do perdão. Porque José perdoou os irmãos, lembra? Vamos lá, ó. Com a mamãe, vamos, crianças? Vamos cantar comigo e com a Tássia? Vamos, mãe, vamos, vamos. Vocês batem palmas com a gente. O meu. É. Vamos lá, ó. Qual o preço do perdão? Só o sangue de Jesus Cristo. O que limpa o coração? Só o sangue de Jesus Cristo. Qual o poder que limpa todo mal e dá paz divinal? Só o sangue de Jesus Cristo. Canta, Tássia, agora é sua vez. Qual o poder que limpa todo mal e dá paz divinal? Só o sangue de Jesus. Animada, vamos de novo. Agora a Tássia vai cantar sozinha, gente. Vamos lá? Vamos? Vai, Tássia. Qual o poder real que limpa todo mal e dá paz divinal? Só o sangue de Jesus Cristo. Cantou muito! Crianças, agora olha aí se vocês já estão inscritos aqui no nosso canal. Se não tiver, já se inscreva para vocês não perderem nenhum vídeo e ativa as notificações. Fala, Tássia. Isso, as notificações. Agora vamos orar, Tássia? Convida para orar. Vamos orar. Com quem? Com quem? Comigo e com a mamãe, né? Vamos lá, então fala. Cinco dedos numa mão. Cinco dedos numa mão. Junta os dedinhos para fazer a oração. Os dedinhos. Então, ó, vamos, mamãe, começa, fala. Quer fazer? Não, agora faz de novo pra nós, porque essa parte não foi legal. Faz que a mamãe vai continuar, vai. Cinco dedos numa mão, cinco dedos numa mão. Junta todos os dedinhos pra fazer a oração. Agora, ora. Ora agora. Jesus. Vai orar? Uhum. Fala, Jesus. Obrigada. Por esta aula. Jesus, me ajuda a perdoar, abençoa as crianças e todos que estão assistindo este vídeo. Em nome de Jesus, amém, amém, animada, amém. Agora nós temos uma atividade, meu Deus do céu, temos uma atividade e a Tássia hoje vai armazenar alimentos. Como assim, Tássia? Olha só, temos aqui um funil. Olha só, um funil que a Tássia vai colocar dentro do vidro para ela guardar alguns grãos. Porque os grãos, Tássia, eles devem ser guardados bem fechados, bem embalados, porque senão eles perdem, não duram muito. Agora a Tássia vai segurar o funil. Segura, Tássia, para você guardar os alimentos. E a Tássia vai guardar os feijões, tá? Fala, feijão. Feijão. Ó, o feijão. Guarda aí o feijão. Vai, coloca lá dentro. E agora? Não, assim, ó. Pega aqui. Isso, coloca lá dentro. Isso, é bom com funil que não derrama nada. Colocou! Muito bom, muito bom. Ah, agora a Tássia vai tampar, tá? Você tem que tampar, porque senão vai perder o feijão, vai estragar. Tampa. Tampa bem. Forte, forte. Sim. Isso. Aperta. Ó, feijão. Vamos armazenar outro grão. Agora vai ser nesse aqui. Agora nós vamos armazenar aí o amendoim. Uau! Amendoim. Agora esse aqui a mamãe tem que ajudar, porque não encaixa direito. Vai, coloca. Coloca lá dentro. Eita. Foi? Vamos sacudir aqui. Vai lançar. Foi! Olha só, agora nós armazenamos o amendoim. A Tássia vai tampar. Vai tampar o amendoim. Bem tampadinho pra ele não estragar. Agora vamos ver? Fechou? Vê se sai. Vê se sai.
Ah, tá lacrado. Muito bom, muito bom, muito bom. Agora a Tássia vai armazenar também o que, Tássia? O grão de bico. Vai colocar o grão de bico agora no pepino. Enquanto a Tássia vai fazendo isso... Enquanto a Tássia vai armazenando aqui o grão de bico, já deixa o seu like nesse vídeo. Já deixa o seu like aqui nesse vídeo, porque está muito legal. Foi grão de bico aqui para todo lado, né, Tássia? Fala, foi grão de bico? Não, Tássia, assim não. Por que foi grão de bico para todo lado, Tássia? Meu Deus do céu, fala, grão de bico para todo lado. Fala, todo lado. Ixi, e agora topa, né, Tássia? Senão vai embora esses grãos de bico. A gente não pode perder nada, porque nós estamos guardando para quando a gente, se a gente precisar, não é verdade? Aproveita, assista esse vídeo que aparece aqui na sua tela, que está super legal e tem uma atividade muito legal. Já clica aqui. E nós aguardamos vocês para a última aula número 13, né? Acredito que já está chegando lá. Tchau!